triste, sabe? Golaço! Gol! Na rede! Thank you.
seu filho? É, o Pedro, ele joga bem. Ele tem botado uma distância e ele... É, a bola ficou perto do pé dele. Não sei se tá, não sei se tem. Não precisa nem falar. Igualzinho. Hã? Não precisa nem falar. Quebra, quebra. Vai, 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 vai. Chama a bola, chama a bola.
Golaço! Gol! Na rede!
Agora na sobra dele, pô.